Poetarte em 5 cantos. Canto 1. De poetas e profetas. Na minha cidade tem poetas, que chegam sem tambores, nem trombetas. Trombetas e sempre aparecem quando menos aguardados. Guardados entre livros e sapatos, em baús empoeirados. Léo Maslia, Milton Nascimento. Aleph. Qual fossem raros brilhos de cometas, iluminando levas de discípulos, mensagens sacras dos sábios profetas, são 1000 poemas lidos em versículos. Pregando, são poetas os profetas, na poesia linda das doutrinas, de anjos, monges ou anacoretas. Os hinos são verdades cristalinas. Nos livros bem escritos em fascículos, profetas são escribas de batinas, revelam nossos erros mais ridículos e ensinam as virtudes mais divinas. Bet. Ah, se os profetas são sempre poetas, também poetas cantam profecias, em versos, nas canções e cançonetas, em odes, epopeias e elegias. Cantando, os poetas são profetas, qual fossem todos anjos pecadores, que chegam sem tambores nem trombetas, e cantam nos seus versos multicores. Se amargam nossas doces nostalgias, adoçam os mais amaros dissabores, da vida, as tristezas e alegrias, da vida, nossos risos, nossas dores. Gimel. Qual fossem filhos magos dos estetas, iluminando levas de leitores, poetas são profetas e cometas, no brilho de seus versos multicores, na luz maior do bico das canetas. Camões e Baudelaires são templários, em versos, rimas, odes e sonetos, ganhando como paga de salários a solidão eterna dos doutores, que buscam seu cantar nos dicionários, palavras lindas desses cantadores, e com hinos, salmos missionários. Dalet. Poetas, sejam clássicos ou vernáculos, Homeros são Confúcios, Nostradamus, os vates cujos versos, qual oráculos, são predições às quais nos entregamos, e ecoam nas igrejas, tabernáculos, nos templos dos poetas, vaticínios, virtudes mágicas em pentáculos, brotando-lhes na prancha dos escrínios, estrelas pelas quais nós nos guiamos, iluminando nossos raciocínios. E os sentimentos 1000 que transbordamos são versos que contêm 100.000 fascínios. Poetas, sejam clássicos, barrocos, românticos, reais, surrealistas, e ainda os poetas grandilocos, ou acardes, ou ainda simbolistas. Não cantam qual sofistas mais chococos, são todos uns profetas cantadores. E enfim, a sina desses vates loucos não é somente a nós cantar amores, é antes labor mágico de artistas, qual fossem célebres pintores, pintando com palavras tão bem mistas, metáforas em telas multicores. Canto 2. De poetas e pintores. Saem de recônditos lugares, nos ares, onde vivem com seus pares e convivem com fantasmas, multicores, de cores, que te pintam as olheiras e te pedem que não chores. Léo Maslia, Milton Nascimento. Aleph. Nerudas, Plabos, Rilkes
são pintores de telas pinceladas com vocábulos que evocam as imagens furtacores, qual nos painéis pintados em retábulos. Palavras são pincéis encantadores, nas mãos de vates, bardos, menestréis, como se os pintores trovadores fizessem das palavras seus pincéis, criando cenas desde os incunábulos, em versos, trovas, quadras e rondéis. Figuras de estilo são venábulos, poemas são assim belos painéis. Bet. Nas telas dos poetas as imagens são dadas por palavras escolhidas, pois nelas, com certeza, as mensagens são cantos para alegrar as nossas vidas. E assim, nos belos quadros, pincelagens de cores, em poemas bem pintadas, nos levam a fazer 100.000 viagens. Em versos, nas estrofes trabalhadas, imagens são assim também sentidas, a par de serem sempre figuradas. Metáforas já podem ser vividas, sinestesias podem ser tocadas. Guimel. Nas telas dos Virgílios e Eliotes, com tintas de metáforas e antíteses, os vates vão glosando bem seus motes e reinventando a vida numa mimesis, e fingem que dizê-lo são zelotes, fingidos, pois são todos fingidores. Às vezes são românticos, quixotes, e noutras, realistas sem temores. Em versos, cantam vidas numa sínteses e pintam telas vivas, multicores, e plantam paragoges para sínteses e colhem as palavras como flores. Dalet. Mas se os poetas são também pintores, então pintores são também poetas, pois seus poemas nascem multicores, qual fossem filhos, magos dos estetas, que escrevem tintas cenas de horrores, ou cantam com pincéis suas delícias, ou falam com nanquim de 1000 amores, e em óleo sobre tela 1000 malícias. Assim Picassos tornam-se poetas, se cantam de uma guerra as sordícias. Guernicas são avisos de profetas, o grito pela paz desde as primícias. Van Goghs e outros mais impressionistas, Monets, Chavannes, Degas, Renoirs, são todos qual poetas simbolistas, que captam a poesia pelos ares. Também Mirós, Dalis, surrealistas, que criam as imagens mais oníricas. Em telas, são poetas modernistas. Em aquarelas, cenas não empíricas. Pissarros são nas tintas Baudelaires e Hockneys, cujas obras são satíricas. São Dantes, uns poetas exemplares, em quadros como grandes obras líricas. Canto 3. De poetas e escultores. Não desejam glórias nem medalhas, medalhas, medalhas. Se contentam com migalhas, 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 de canções e brincadeiras, com seus versos dispersos, dispersos. Léo Maslia, Milton Nascimento. Aleph. Poetas são exímios escultores, de formas em poemas tão perfeitos, limando qual bilaques teimadores os versos que lhes brotam bem no peito. Poetas são assim cinzeladores, trabalham, teimam, limam, sofrem, suam as formas como joias furtacores, e metrificam, rimam, acentuam, e tão perfeccionistas são eleitos
se dão valor às formas que cultuam, se as rimas preciosas são preceitos, tais rimas, qual rubis, nos insinuam. Bet. Poetas sofrem mais em seus sonetos, pois veem nessa forma um tesouro, a joia em 2 quadras, 2 tercetos, fechando o canto em chave de ouro. Assim, são escultores de sonetos, ou mesmo nos poemas concretistas, e ainda nos haikais e em poemetos, insiste o culta forma dos artistas. Assim, o brilho raro e duradouro dos clássicos, neoclássicos, parnasianistas cintila do passado ao vindouro, qual o brilho das pessoas futuristas. Guilmel. Na prancha dos Camões e dos Vinícius, as formas são os versos esculpidos, que custam aos poetas exercícios na busca dos efeitos de sentido. Pobres poetas fazem sacrifícios quando lavoram suas ricas rimas, e os versos podem ser assim suplício. Por isso, o poeta teima e lima, e sofre ao tecer tecidos, e nessa tessitura ele prima, que escondem o lavor quando são lidos em versos, como esconde um verso acima. Dalet. Se os poetas são uns escultores, os escultores também são poetas, que escrevem com as formas pensadores. Vênus, Zeus, Pietá, 12 profetas, de aleijadinhos, sonhos de doutores. As esculturas também são poemas, na arte desses loucos sonhadores, que representam bem nossos poemas, na poesia das formas concretas. A vida se traduz em seus dilemas. Rodins e Brecherês são poetas. Poetas, mas escrevem sem grafemas. Rê. Cinzéis e estiletes e martelos, formões e talhadeiras traçam finos, contornos ou desenhos muito belos, na poesia das mãos desses ladinos. Picassos, Pisanos, Donatellos, Eklingers e Oitsicas, Lígias Clarks, se fazem de pincéis seus camartelos. São qual Caetanos, Miltons e Buarques, e talham com as formas tantos hinos, expostos em museus, praças e parques, de bronze, de metal ou alabastrinos. Poemas esculpidos dizem arte. Canto 4, de poetas e arquitetos. Fazem 400.000 projetos, que jamais são alcançados. Cansados, nada disso importa, enquanto eles escrevem o que sabem que não sabem, e o que dizem que não devem. Léo Maslia, Milton Nascimento. Aleph. Poetas são os grandes arquitetos, tramando seus poemas racionais. Poemas são os frutos dos projetos, que escondem os andaimes tão banais. Assim, Joãos Cabrais de Melo Neto constroem formas sólidas, estéticas, de Niemeyers. Os versos são concretos nos edifícios das canções miméticas. Palavras são tijolos nessas tais buarquianas construções poéticas,
Poemas nascem como catedrais, neoclássicas, ou góticas, ou ecléticas. Beat. Cabrais, em seus poemas matemáticos, traçam estudos antes da feitura. Trabalham em projetos poemáticos, qual engenheiros traçam a estrutura. De seus poemas, em termos sintáticos, Cabrais são bardos bem perfeccionistas, nos versos brancos, soltos, zeugmáticos, em tons modernos de ares cubistas. Se a poesia é pura arquitetura, chaminés, campos e outros concretistas lançam no espaço em branco a leitura, que encanta mesmo até velhos puristas. Guimel. Quando fazer poético é o ofício, é natural que um vate nos brade. Não se mostre na fábrica o suplício do mestre, e natural o efeito agrade, sem lembrar os andaimes do edifício, porque a beleza, gêmea da verdade, arte pura, inimiga do artifício. É a força e a graça na simplicidade, assim como um parnasiano vate. Alguns poetas em toda a cidade cantam que a poesia sempre há de buscar na forma a poeticidade. Dalet. Mas se os poetas são bons arquitetos, os arquitetos também são poetas, pois há poesia nos belos projetos arquitetônicos em todo o planeta, de pedra, de madeira ou de concreto, ou de quaisquer outros materiais. Gaudís e Niemeyers são completos, poetas em desenhos magistrais, em curvas sinuosas ou em retas, arquitetam as mais belas catedrais. Palácios, edifícios, capeletas, são poemas qual Louvres, Taj Mahais. Re. Colunas e abóbodas robustas, naves, pórticos, arcos ogivais, são poesia em catedrais vetustas, agulhas e colunas e vitrais, de poetas que tramam formas justas em obras de poesia tão concreta, firmitas, utilitas, venustas. Amor em arcos, curvas e em retas. Vitrúvios e Calicrates são no mais poetas da poesia das pranchetas, e Bardes e Gaudís tão imortais são vates, filhos magos dos estetas. Canto quinto, de poetas, músicos e cantores. Andam pelas ruas escrevendo, e vendo, que eles vêm nos vão dizendo, e sendo eles poetas de verdade, enquanto espiam e piram, não se cansam de falar do que eles juram que não viram. Léo Maslia, Milton Nascimento. Aleph. Mas se os poetas cantam em seus cantos, são todos eles bardos cantadores, derramam trovas plenas de seus prantos, cantar de amigos e cantar de amores. Jograis e menestréis são, entretanto, nem todos os poetas são românticos, poetas a que rezam como santos ou como monges em seus salmos tântricos. E assim caminham esses trovadores, passeiam juntos por jardins semânticos, não só colhendo rosas e outras flores, mas antes as sementes de seus cânticos.
Bete. Libertos já das rimas, são modernos. Modernos, vates também são cantores. Drummonds e bandeiras são eternos, pois cantam nossos risos e temores. E quando tocam notas nos cadernos, a música que flui de seus poemas, em versos, sejam rudes, sejam ternos, são liras para acalmar nossos problemas. Pessoas e cesáreos são tenores, sejam quaisquer os motes de seus temas, e a voz de outros sopranos trovadores acalma a vida plena de dilemas. Guimel. Cantigas de Gonçalves e Cecílias são cantos que nos soam qual sonatas. Sonetos soam como maravilhas, em notas longas, cheias de fermatas. Se as notas são sílabas em ilhas, na pauta musical da poesia, semicolcheias, presas com presilhas, nos soam sempre bem nessa harmonia. As liras desses líricos são cantatas, solistas de suas lindas melodias, virtuosos que tocando 1000 tocatas, no coração nos tocam alegrias. Dalet. Ah, se os poetas são assim cantores, músicos são também grandes poetas, compondo em 7 notas, 7 cores, a música em hinos, qual profetas, Vivaldis e Mozarts, pintam cores com harpas, pianofortes, violinos. Eis que Vivaldis também são pintores, que pintam estações bem vivaldinos. Beethovens, Debussys, Chopins, poetas, Wolfgangs e Ravéis, Tchaikovskinos, compondo são poetas e profetas, poemas, salmos, versos cristalinos. Rê. Se a música é irmã à poesia, sonatas são sonetos musicais, em versos de tão bela melodia, assim como as suítes são haikais. Se a poesia nossa, a cada dia, é feita por poetas populares, Jobins, Caetanos, Chicos, Gais, Marias, encantam poesia em seus cantares, Gonzagas, Miltons e Hermetos Pascoais. Além da voz tão linda em nossos lares, além da música, há sempre algo mais, a poesia flanando pelos ares.